foi divertido. A gente podia fazer isso sempre. Eu não sei se gostaria. Claro, e tem que vir. Por causa de todos os perigos mortais, lógico. Pois é, vamos ficando por aqui. Não teríamos conseguido sem você. Bom, mas tudo que é bom dura. Não estamos sós. Sorte na próxima baixinha. Isso não vai segurar no fundo do tempo, vamos! Peraí, pessoal!